Fazer 30 minutos. Agora eu coloquei a música certa, lascado. Ele mandou um monte de emoji assim do deserto. Cabelo, cactos, mandei tudo pra ela. Não, mas eu só não fiquei com mais raiva dele porque ele colocou de pré-treino 50 gramas de farinha de arroz, whey e uma banana. Nossa, era pra ter tirado, esqueci. Aí eu nem tava aqui, eu estaria no primeiro exercício ainda. Oh. Eu só coloquei isso pra você treinar bem. Nossa! O restante do dia você sobrevive, né? Abdômen 3D, ela nem treina abdômen. Isso que é o pior. A Marcela faz. Deixa eu tirar uma foto. Faz... Ela o quê? A Marcela faz só a pranchinha isométrica, assim. Eu ia falar boa noite, mas não é noite. Boa tarde, né? A gente não sabe qual horário que a pessoa vai ver o vídeo. Mas galera do canal da Probe, estamos a poucos dias de tentar mais uma vaga pro Mr. Olímpia. Marcelinha, esposa de Zanca. Oi, gente. Tá viajando em breve pro México. Eu vou estar lá com ela e hoje a gente vai revelar o físico. Como que tá a Marcela, Zanca? O que você tá achando? Cara, o físico dela, nunca vi ela com volume tão bom e a condição que encontra. Então, foi um off muito bom, uma preparação muito boa. Ela evolui muito em preparação, né, Pacho? Sim, agora muito na preparação. Então, eu percebo aí, acompanhando ela, cada vez mais constante, mais disciplinada. E o físico mostra isso, né? Responde isso. Então, tô ansioso aí, acho que a vaga vem agora. E a vaga vindo, e eu buscando a minha, eu acredito que vamos ser o primeiro casal a ir pro Olímpia. Ó, que massa, hein? Já pensou? Que legal. Acho que não teve ainda um casal brasileiro no Olímpia. Em 2021 bateu na trave, que ele pegou a vaga em Bahamas e ela ficou em terceiro na estreia dela. Naquele ano dava, os dois primeiros dava vaga na Wellness. Bora? Esse ano vai domingo, hein? Ela tá enrolando a gente uns 6 meses? É, essa 6 meses não foi tudo. Tá bem sequinho e, como o Zanca falou, o maior volume que ela já teve. Ano passado, meu feedback era colocar um pouco mais de coxa, um pouco mais de glúteo. A gente conseguiu e agora vamos lá, né? Sabe alguém que vai competir com você? Bom, brasileira, não sei se a... Esqueci o nome dela. Esqueci. Bom, brasileira não. Brasileira eu acho que não. Mas você fez um bom trabalho, vai ser o melhor físico. Tô bem contente. Nos últimos dois campeonatos a gente subiu com 60 quilos, né? Hoje faltando aí 10 dias, eu tô com 66, 67 quilos, então a gente conseguiu evoluir bastante. Eu acho que você, né, vai subir uns 3 quilos a mais no dia. 63, né? 3 quilos pra um ano é muita coisa. Muita coisa. Cara, ela evoluiu demais, né, Zanca? Você que acompanha ela diariamente. Muito, é absurdo, cara.
a genética da Marcela, todo mundo aqui no CT sabe que é impressionante. E, cara, é colher os frutos desse trabalho aí. Acredito muito que a vaga vem. É isso aí, vamos buscar. Daqui 10 dias a gente volta com essa vaga, né, paizão? Vamos lá. Eu vou estar indo com a Marcela, a gente vai estar produzindo conteúdo e mandando aqui pro canal. Então acompanha o trabalho da Marcela, rumo a mais uma vaga do Brasil e do Mister Olímpia. Nossa, é nossa. Vamos buscar.